Muitos de vocês já devem conhecer, mas a marca Grid Studio faz quadros de consoles portáteis e outras tecnologias. Mas você já deve ter percebido que tem um quê a mais. A Grid Studio faz arte. Esses eletrônicos icônicos desmontados são fascinantes pelo conhecimento que cada moldura dessa carrega. Ao mesmo tempo, essa organização precisa é prazerosa de olhar e, por último, mas não menos importante, eles são extremamente elegantes. Não é um quadrinho com Game Boy para criança. Eu diria que esses são quadros pra gente grande. Esteticamente, são dignos de um museu. São verdadeiras obras de arte. Esses dias eu recebi uma mensagem do Joe, dono da Grid Studio. Ele me disse que curte o canal e eu mostrei pra ele as plantas ultra secretas do meu futuro estúdio. Apontei ali uma parede toda vazia que poderia ser todinha dele. A gente trocou uma ideia, conversamos sobre os consoles da infância e menos de 2 semanas depois, chegaram os pacotes aqui em casa. Eu agradeci ele e ele pediu pra eu filmar abrindo os pacotes porque a embalagem é muito boa. Eu achei que ele estava exagerando, mas eu tenho que admitir, eu não imaginava que a qualidade do pacote seria tão boa assim. Afinal, dá um pouco de medo de importar um quadro de outro país, mas ele vem muito bem embalado, nas 4 arestas ele tem um plástico sólido, e depois que você tira essa primeira camada do plástico, o quadro ainda está protegido dentro de uma caixa de papelão que é bastante resistente. Eu achei que abrindo essa caixa o quadro já estaria ali, mas assim que você abre, você é recebido por uma embalagem muito elegante. Parece até um convite de casamento. Ele tem um selo de cera, uma fita muito bonita, esse papel de presente tem toda a identidade visual da marca e ele brilha dependendo da luz. É muito, muito elegante mesmo. Para abrir essa última parte, eu só descolei esse selo de cera, puxei a fita para baixo e na lateral, como se fosse um pacote de presente mesmo, eu consegui abrir ali com cuidado e voilá, o quadro tá ali dentro. E para ser sincero com vocês, pessoalmente, ele é ainda mais bonito do que eu imaginava. A moldura é de boa qualidade, preta, o vidro na frente vem protegido com uma camada de plástico para não ter nenhuma digital, não arranhar. Todas as pecinhas ali dentro vieram bem presas, nenhuma descolou. E uma das partes mais legais desse quadro não é só como ele desmontou e dispôs as peças, mas é também essa imagem no fundo. Tem ali impresso, indicativo, o que é cada peça, o que é aquele console. E essa parte, como eu disse antes, ela tem um grande valor educacional até. É muito fácil ficar vários minutos aqui olhando esse quadro, só admirando cada parte da organização dele. E eu não recebi só um quadro. Na verdade, eu recebi 4 quadros de Game Boy Color, Game Boy Advance, Nintendo DS e PSP. Nessa ordem, foram os 4 consoles portáteis que eu tive durante minha infância e adolescência. Então, pra mim, além daqueles 3 prazeres que eu mencionei antes, o conhecimento, a organização, a elegância, eu também sinto muita nostalgia de olhar pra eles. O meu plano inicial era não abrir eles até a gente chegar lá no novo estúdio, mas eu não me aguentei, eu tive que fazer aqui um vídeo abrindo, e eu também não planejava colocar eles na parede. Mas depois que eu vi eles abertos, eu não tive opção, eu tive que pendurar todos eles aqui na parede. Como esse quarto é um pouco maior, eles estão embaçados ali no fundo, mas no novo estúdio vai ser bem mais fácil de enxergar eles na parede atrás de mim. Para prender eles, eu só usei um prego normal, mas dentro da caixa, ele vem com um kit de prego e suporte para você prender eles. Eu escolhi não usar por enquanto, porque eu vou usar esse kit só no novo estúdio. Também vem com 2 papeizinhos ali dentro, um recado do criador e um cupom de desconto, que eu vou deixar para vocês aqui na descrição. E por último, um detalhe pequeno, mas essa última caixa também tem algumas espumas ali dentro para aumentar a segurança do transporte. De verdade, eu não tenho como expressar minha felicidade em ter esses quadrinhos aqui no canal. Quando eu comecei o canal, nos primeiros vídeos, foi fazendo quadrinhos de Game Boy. Além disso, a gente aqui da comunidade trabalha tão duro para trazer informações sobre consoles portáteis, e uma marca dessa reconhecer esse trabalho é uma honra imensa. Ontem, antes de dormir, eu fiquei horas no site deles ali navegando, olhando todos os produtos. Aqui na descrição tem um link desse site, e eu recomendo que você vá lá. Mesmo que não vá comprar, eu recomendo muito só visitar o site deles e admirar essas imagens. Tem uma variedade de eletrônicos muito grande e cada quadro é mais bonito que o outro. Eu preciso agradecer do fundo do meu coração ao Joe por me ajudar a montar esse meu novo estúdio, e eu recomendo vocês ficarem de olho porque em outubro esse meu novo cenário ultra secreto vai ser revelado. Então, se você curte meu tipo de conteúdo, lembra de se inscrever aqui no canal, deixa o like. Muito obrigado por fazer parte dessa jornada. Meu nome é Victor Yemini, como sempre. Eu volto no instante.